Ao se aperceber que, passado horas, a esposa não recebia o atendimento devido, o cidadão de 29 anos de idade viu-se obrigado a pagar 10 mil kwanzas. Logo que nós chegamos, nós só fomos assistidos 21 horas, quase 22 horas. Eu estava sentado. A minha cunhada veio dizer, não, passa-me só 10 mil kwanzas. Eu disse, por que motivo? Disse, passa-me só. Passei, fiquei a manejar todo mundo. Estava pronto para ter a resposta, se a injeção é muito mais. Depois ela lembra para mim, não, os 10 mil, é que eles disseram que ela está com um parto de risco, devem dar os 10 mil para aplicar a injeção, senão vão lhe transferir. E já se passou por aí 2 horas, e ela fez o bolso, arrebentou e a água estava dentro. 22 horas, e 40 minutos chamaram-nos depois do parto ter realizado. Chamaram-nos. Não, a criança tem pouco batimento, vocês devem ser transferidos para David Bernardino. Mas o que pensava estar resolvido culminou um cidadão a ser mais uma vez obrigado a levar o filho recém-nascido em outra unidade hospitalar sem qualquer assistência médica. Chama a ambulância, equipe médica, por causa do bebê recém-nascido. Eu fui comprar com o meu veículo pessoal sem assistência médica, um recém-nascido. Nós chegamos, eu não conhecia o hospital, trabalhei por meio de GPS, sabemos que GPS vai te desnortear. Chegamos aí, 23 horas e 15 minutos, a doutora só viu, disse, o bebê está morto. Ela pegou o tetoscópio, meteu, o bebê está morto. Estão presentes alguns? Tem alguns? Exato. Consegue indicar alguém? Nesse exato momento, o seu bebê faleceu? Faleceu, felizmente. O meu pulmão já morreu. Durante a situação, o cidadão aproveitou a presença da equipa da IGAI no Centro Materno Infantil da Samba e efetuou a denúncia, que logo foi constatada pela equipa da IGAI e pelos técnicos do SIC e do Gabinete de Inspeção do Comando-Geral da Polícia Nacional. Os técnicos se encontravam no referido centro a efetuar uma visita de ajuda e controlo e se depararam com a enfermeira do referido hospital de 27 anos de idade e a parteira de 48 anos de idade, chefe de turno do referido centro, a devolverem a quantia de 10 mil kwanzas ao denunciante em virtude do recém-nascido ter morrido. Questionada sobre a razão de ter recebido os valores do denunciante, uma das acusadas alega que foi pelo facto de não haver medicamento no centro. Eu disse assim, a mãe chegou e estava com bolsa rota. E como estava com bolsa rota, já estava apresentando sinais de gravidade, né? Bolsa rota, o bebê não tem bolsa rota, o bebê por causa da bolsa e tudo mais. Eu conversei com a mana. Uhum. Ou disseram que já está aqui há bastante tempo e está com bolsa rota. Se tiverem um valor, que é para poder ir comprar um medicamento. Que qual é o medicamento? Sim? Qual é o medicamento que tinha que comprar? É um medicamento. Como é que é? O hospital não tem. Não, a gente não tem. Não tem hospital? Não. O ato foi reprovado pela diretora do centro, que afirma que este não é o procedimento seguido pela instituição. Já viram que há sofrimento fetal? Bebês já não estão no líquido da amniótico. Ficaram aí, vamos comprar isso, vamos comprar, ainda que não tinha. Ou que não tinha na altura. Vamos comprar isso, vamos. Vocês não perderam muito tempo assim? Perdemos. Deram conhecer a direção? Não. É dia a dia, qualquer coisa. Você até quando você ligou, meu, nós temos aqui na do modelo, como moro aqui próximo, deixa viver, o que é que se passou para... Porque qualquer asfixia, eu tenho que perguntar, o que é que se passou? Eu vinha, eu não sabia que aqui os chefes estivessem aqui, eu sabia. Não. Vim aqui para vir constatar por que houve essa asfixia. Sim. O que é que se passou? Sim.
Nós quase que estamos sempre reuniões matinais, mentira? Sim, temos tido. Temos dado sempre essa informação. Quando há esse perigo, tem que fazer isso. Quando ficaram ali, dá 10 mil, não dá, vamos comprar isso. É isso que nós costumamos dizer. Menina que é nova, embora é nova, mas estava com ela, ela deveria te orientar. De referenciar que no momento em que foram flagradas, a equipa no local apercebeu-se que a chefe do turno possui um estoque pessoal de medicamentos em paralelo ao centro com o intuito de vender os pacientes que acorre aquele lugar, o que viola os princípios constantes nos artigos 6º e 14º da Lei nº 3/10 de 29 de março de Probidade Pública. No momento da detenção, uma das acusadas diante dos factos pôs-se em fuga, mas a IGA informa que esta também já acabou detida e foi apreendido ainda o valor em causa em razão da competência material entregues aos técnicos do SIC para serem presentes ao magistrado do Ministério Público para legalização da detenção. E na qualidade de funcionários públicos, lhes será instaurado o competente processo disciplinar com vista a desencorajar tais práticas.